Bem-vindos a mais um Flow Podcast, eu sou o Igor, aqui do meu lado, Monarcão. Aham, Jean, bala o meu blunt. Valeu, tá, e aí, galera? Oi, boa noite. Boa noite. Pô, valeu, e aí, galera, não é boa noite? Hoje vamos falar com o DJ. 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 Jean, bala o meu blunt. Tá, mas o Monarca vai falar aí do patrocinador. Temos um patrocinador hoje, que é a ExitLag. ExitLag é um incrível patrocinador, está com a gente desde o começo. E eles, o que eles fazem? Não, mentira. Faz um ano, vai. Vai fazer um ano, é verdade. É. Eles estão desde o... Eles são os primeiros. Tá. Pioneiros. É, tiraram a nossa virgindade. É, porque o outro foi só cabecinha. Foi né? só cabecinha. No... Acho que o outro foi mais do cu mesmo. Salve, salve aí. Jean, bala o meu blank. Tem também o corte do Flow, que é um canal muito pica, que tem os títulos mais sensacionalistas da internet. Os títulos mais sensacionalistas. Com as thumbnails mais filha da puta que existe. Mas nem é, as nossas também é um rosto e um título, né? Bem filho da puta. Mais filho da puta que a gente conseguiu. Não, a gente pensa no mais chamativo possível dentro da grande verdade. Não que uma hipérbole não seja necessária, às vezes, né? É. Mas nunca uma... Não é mentira. Não é mentira. É apenas um pouco maior do que parece. Jean, bala o meu blank. Yeah. Yeah. Yes. Que mais? Que mais? Você pode mandar 10 cara, mil bits. Cara, tem que bits. Proibir o monarca de beber antes de começar o flow, não, você cara. Tem que proibir. Ele tá esquecendo as coisas já, é, né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. É isso que você tem que ele falou que vai tomar uma dose de vodka daqui a pouco. Cara, falou mesmo. Não falou? Pior que esse moleque bêbado, cara. Ele vai encher o saco aí, porque ele é chatão bêbado. Ah, não, mas eu também... Daí eu fico bêbado também. Beleza, beleza. Mas eu sou o chato que chora, o chato que é amoroso. O chato que fica... pensando no mesmo ponto, insistindo no mesmo ponto infinitamente. Fica mesmo, irmão. Se a gente entrar num ponto aqui, tá ligado? E você. Aí no, tem uma hora que vocês. Todo mundo já percebeu que vocês concordam. Mas ele não percebeu, tá ligado? Aí ele vai achar um monte de daí coisa ele, pra falar. Eu entro na minha máquina de achar discordância. Porque eu discordo. Sim, é. Ele isso é bom, pô. Vai falar que isso é ruim. Às vezes é chato, só isso. Cara, tem dia que ele chora aqui falando. Teve um dia que ele chorou aqui falando bagulho de BBB, cara. Tá ligado? BBB, meu Deus. Ele, cara, eu não quero ser o Thiago Leifert. Por causa daquelas coisas que ele faz na eliminação, né? Não, eu não quero ser o Thiago Leifert porque ele é o exemplo de. A bem aceito no mainstream Globo de ser, tá ligado? Ah, tipo, se tu quisesse dar bem na Globo, tem que ser tipo o Thiago Leifert. Sei. É ele. Padrão, né? Aquele padrão. Padrão, exato. Eu não quero ser padrão. Pau no cu de padrão. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Jean, bala o meu blank. Tipo, sabe quando você gosta de uma parada mundo e você sabe o você gosta do futebol pra caralho, aí você sabe o nome dos 11 caras, sabe o nome de todos os times, sabe a classificação dele em todos os torneios. Eu com a música eu não tenho essa paixão, então eu não sei nada. Caralho, o cara construiu o maior argumento pra cê falar. Viu? Eu pensei que ele ia falar alguma coisa. Turudum dum dats tão. Jean, bala o meu blank. Na hora eu fiz assim, ó, tá ligado? Bom, eu, só pra quem não sabe qual é do bagulho, ele falou que na... Tu provavelmente falou que tava tocando em festa universitária. Aí ele falou que na ESPM só tem a mina gata e burra, né? Isso. Aí... Eu fiz assim, tá ligado? Eu fiquei desconfortável. Se você olha o vídeo, eu fiquei muito desconfortável na hora. Eu não sabia o que fazer, tá ligado? Eu não sabia, tipo... Porque, mano, o cara falando aquilo, a fita... E eu baixei a cabeça, sim, pra esconder da câmera, pros outros verem que eu tava desconfortável mesmo. Porque, mano, eu não tinha reação. Tá ligado? E eu quis responder ele, tá ligado? Eu falei, mano... Eu não, falei assim, eu pensei comigo. Mano, será que eu respondo ele? Será que ele vai ficar bravo comigo? Tá ligado? Porque eu tô no programa do cara aqui, mas eu... Aí tu pensou assim, foda-se, o mano ali tá com a Glock. Não, foi por causa disso não. Porque eu defendo mesmo, mano, as minas, tá ligado? Porque, pô, isso aí, mano... E não falou se fala, merda véio. Também, né? É, ele... Tanto que repercutiu pra caralho. É, eu acho que falou ele... Falou que elas são tudo gostosas, claro que elas não são. Tô brincando, tô zoando. Cancela o Monark, cancela o Monark. Jean, bala o meu blank. Às vezes dava vontade de mandar tomar no cu, tá ligado? Mano, vai tomar no seu cu.
Bom, aqui você pode mandar aqui a gente tomar no cu, que tá tranquilo. Ninguém vai ficar chateado contigo. Não, sei. Aqui vocês são mil graus, caralho. Agora, você vê o cara tirando você aqui, pô. Tá louco. Caraca. Vocês não estão me tirando, não. Nós tá trocando um papo mó da hora, tomando um negocinho. É. Tá louco. Jean, bala meu blank. Eu não vi. Tá ligado? É. Importante demais. Porra, caralho, tu tá vendo os amigos no meio da pandemia, mano. Parceiro? Você é louco. Oi? Cara, no meio da pandemia, não tá pode... louco. Ah, para. Tô zoando, cara. Mudei pra cá de 1 milhão, não posso levar meus amigos lá pra nadar na piscina, jogar tem uma sinuca. Negócio? Oh, piscininha, porra. Churrasqueira, porra, aí sinuca. Sim. Que isso, tá louco? Não, sou teu amigo não, mané? Lógico que é, tá convidado. Todo... Conhece o Baininho de Mauá? Sou eu. Prazer. Jean, bala meu blank. Caralho. E o que tua família acha dessa pica? De tô... Porra, tá com uns 8 anos e é um astro DJ do funk técnico brega. Não, brega não tem. Aqui tem um técnico brega. Você tá muito louco já, viado. Para de tomar isso aí, mano. Nossa. Daqui a pouco ele começa a chorar. Vou responder, já e chora. É. Ô, pô, minha família acha massa demais. Fica escutando, mesmo falando putaria pra caralho, eles escutam, tá ligado? Mas é por causa que as batidas da minha música também deixam ser molinho aqui, assim, ó, tá ligado? Bagulho timadão. Mas é isso que eu falo. Eu acho que, por exemplo, eu curto metal. Mas se eu for numa festa, eu quero ouvir metal, porra. Metal, ele puxa um clima, né? Que eu quero ouvir É, metal só se for pra dar porrada, né? Você quer bater cabeça. É, então, metal é outra vibe, tá ligado? Fazer exercício. Agora, pô, se eu fosse um universitário, fosse numa festa de universitário... Olha, na moral, eu até tive que vir aqui, mano. Quem escuta metal malhando o Monark? Qual é, velho? Jambalo, meu blank. Na festa do Flow. Vou tocar na festa do Flow. Vai tocar putaria pra caralho. Cara, essa festa do Flow tá pica já, hein? Vai. Quanto que vai ser? Cara, então, a gente tá esperando passar o lance da pandemia, né? É, né? Vai ter que ser online. Ah, vai nada. A gente faz uma clandestina mesmo. A gente conhece todos os prefeitos aí. A gente liga pra eles e fala, mano, não esquece, senão a gente chama pro Flow de novo. Caralho, ó, subiu a cabeça já, tá vendo aí? É louco. Subiu a cabeça já. Nossa, o que eu mais quero é que suba logo a minha cabeça, que eu tô cansado de ser um merda. Vai, fala aí. Tu não é tão merda assim, os caras são trabalho de cancelar, porra. O cara, mas eu sou tão merda que eles querem sempre me cancelar. Você falou pra mim falar, mas você que é o entrevistador. E agora a entrevista, agora isso aqui? É um diálogo, desculpa. Jean, bala meu blank. Uma candidatura, uma eleição de Felipe Neto contra Monark. Meu Deus. Tinha que ter uma rinha de Monark com o Felipe Neto pra ser na porrada. Mano, isso não vale. Tem que Felipe ser Neto de... já veio aqui? Não, ele não tá afim. É que não é não justo tá isso, o negócio de sair pra porrada. Você tem treta com ele? Não, eu não tenho treta com ele. Ele que é meio esquisito e eu gosto de alertar a sociedade que ele é esquisito. Famoso tenho treta com ele, tá ligado? Mas não quero assumir, né? É que treta, tipo, eu odeio o cara, eu conversaria com ele numa boa aí, mano. Ah, igual eu com o vinheteiro, então. É. Só faltou tipo chegar aqui. É tipo isso. Chega aí, eu converso com ele numa boa, nesse mesmo clima aqui agora. Na real, é exatamente isso, tá ligado? Exatamente isso aí. É coragem pra vir aqui mesmo e, tá ligado? Dialogar, mas... Isso, aí é com rir, ele, né? Aí é com ele, eu nem quero entrar nesse assunto. Não tenho nada a ver com isso. Tá com medinho do Felipe Neto? Cara, eu não tenho medo de ninguém. Se eu aí vim, sim. Se eu vim aqui falar com o vinheteiro, o cara que desmereceu tanto. Jean, bala meu blank. Ei, cara, compartilha isso, porque deu um trabalho pra fazer. Então, cara, valoriza. Júpiter, deu um trabalhão pra fazer isso. Então, cara, se você puder deixar o gostei aí, se inscrever no canal, compartilhar, cara, vai me ajudar demais. Tamo junto.